galera. Acabamos de gravar aqui no estúdio em Salvador. Mato Seco, Salvador, Bahia, outubro de 2011. Nós estamos alojados numa casa aqui em Salvador, onde nós fizemos essa casa o nosso estúdio para poder fazer a gravação do nosso terceiro disco, Seco e Ainda Vivo, que vai sair com a assinatura de produção do digníssimo Errol Flabaholt. E a todos aqueles que são admiradores, a todos aqueles que dão tanta força para o nosso trabalho, a todos aqueles que estão chegando agora para conhecer agora o nosso trabalho. Todos os dias a gente vai colocar no ar algum momento, alguma passagem, alguma gravação desse momento tão único que a gente está vivendo aqui, para que todos possam compartilhar, para que todos possam dividir com a gente esse momento tão especial. Então que sejam todos muito bem-vindos e fiquem ligados. Pois o Mato Seco está no ar, e sempre pra cima. Como um leão.